Deixa eu ver essa noite. Eu vou permanecer aqui até alguém aparecer. Não tem ninguém pra me guiar um lugar, então vou esperar, né? Enquanto isso, eu vou dar uma olhada aqui ao redor desse lugar. Eu acho que eu vou dar uma olhada ao redor dessa casa pra ver se tem como entrar ou se ela tá ferrada mesmo. Igual. Ralo, chuva, chuva. Casa toda molhada. Tem que parar no chão. Você não tá indo aí. Deixa estranho. Acho que aqui não tem muito o que fazer, então eu vou lá na frente esperar até ficar mais de manhã pra ver se ele aparece. Se ele aparecer, vai ser igual ontem. Acho que era sangue que susto. Enfim. Nossa, tem um bicho ali mesmo. Ixi, estranho. Acho que é um besouro, uma abelha. Uma abelha não. Tem uma abelha desse tamanho, mas ela vai. Parece um besouro, uma barata, uma mosca grande. Não sei, né? Que coisa é aquela? Enfim. Acho que eu vou dar uma alongada. Saco de pancada ali. Um carro abandonado aqui. Eu não vou entrar nessa casa não, porque ela tá toda destruída e lá dentro deve estar cheio de monstro. Só fora mesmo, que tá limpo. Pera aí, aquilo é um lobisomem? É um lobisomem. Como que ele... É, se bem que falaram que era 3 dias de lobisomem e 3 dias de esqueleto. Agora eu vou ter que esperar. Droga. Tem que lutar contra esses dois. Deixa eu ver esse bicho. O pior é que pode vir a horda deles. Dizem que o máximo é 100 e o mínimo é de horda é 5. Então, meu lobisomem é muito forte. Eu vou ficar aqui quieto. Senão ele vai me ver. Medo. Chega a arrepiar aquela coisa. Olha ali. Então é 3 dias de lobisomem e 3 dias de esqueleto. Que maravilha. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se tá tudo. Tem 2 ali. Não acredito. Tem que lutar contra 2. E só tem. Mas que droga! Tem que lutar contra aqueles dois. Eu vou ter que treinar muito no saco de pancada. Que droga! Enfim, né? É isso que eu vou ter que fazer. Enfim. O cara do helicóptero já disse que vai vir aqui 6G. Hoje já é o segundo. Só aguenta mais 4. Então tá de manhã. Que droga. Hoje o dia tá bem nublado. E nublado é quando aparece mais essas coisas. Então ferrou. Vou esperar aqui até umas meio dia, 11 horas, pra ver se alguém chega. Que ainda é 7 horas da manhã. Vou ficar aqui sentado, pensando um pouco o que eu vou fazer.